de Fino Trato por aqui e hoje, gente, tem muita coisa linda pra mostrar, não é? Mais novidades chegando. E qual que é a novidade nisso, não é? Vamos começar, eu acho que por nesses aqui. Bodies maravilhosos. Olha só, morro isso aqui. Lindo, isso, né? Não, e se vocês soubessem o que fica no corpo, ele é maravilhoso. Ele é maravilhoso. Maravilhoso, não é? Dá pra tu usar com o sutiã, ele é fechadinho atrás, né? Ó. Tem só essa abertura aqui. E o que que tu separasse pra gente? Olha só, essas pantalonas divinas que chegaram também. Não, essa aqui, essa... Ela é aquela que tem aquele tecidinho geladinho, né? Gostoso. Se chama... É, Liganete. Ai, gente, olha só. Olha aqui. Olha a fenda que ela tem na frente. Ela é aberta, gente, na frente aqui, ó. A partir dessa altura. É, um pouquinho acima do joelho. Ó. Olhem que bem tradicional. E uma sugestão super bacana, não é, Marcela? Vamos dar preços, Carmen. Vamos. Essas pantalonas aqui, gente. R$199,00 é de Liganete. As duas, R$199,00. Não? Show. E os bodies, vamos ver aqui. R$149,90. R$149,90. Tá bom, não, tá ótimo, preços, né? Vamos lá, faz questão de mostrar. Volta pouco. Olhem esse cropped aqui, que bonitinho. É um cropped mais comprido, não é barriga de fora, gente. É não. Pra usar com... Ele até tem um elásticozinho, ó, pra segurar e atrás ele é atravessado. Agora as pantalonas vão dar com tudo no verão, também. Né? A gente tá recebendo muita pantalona. Não, e essa aqui tá demais, Marcela. Olha só, ela imita um linho também, né, Carmen? Não, tá linda. Com bolsinho. É um crepe, não é? É. E assim, ó, gente, pra quem tá procurando os blazers alongados, tu recebesse de novo, não a é, Marcela? A gente recebeu o preto e o begezinho. Isso, que são aqueles blazers oversizes e que são perfeitos pra essa época, não é? Olha que lindo. É uma peça super tradicional que tu usa super verão, usável, inverno, né? Super usável. E um vestido maravilhoso que chegou também. Olha a graça. Não, esse vestido com esse casaco... Divino. Olha só que espetáculo, olha que lindo. E esse vestido, sabe o que é bacana dele? Se tu não quiser esse amarrado na frente, se a pessoa tem muito seio... Ah, tu pode amarrar atrás. Tu pode desamarrar. Pra não agregar volume, né? Fazer atrás. Show. Não, ele é um pouquinho acima do joelho. Quanto esse vestido aqui, Marcelo? Vestido, a gente não gente, falou do cropped. R$189,90. Vamos falar então. R$209,90 calça, muito gente. Bom preço. E o cropped? R$129,90. Lembrando que a Fino Trato trabalha com Guess, coleção completa. Não, e que é esse macacão. O que é a cor desse macacão? Não, gente, e essa é um pêssego maravilhoso. Que vem assim, ó. Agora estão tendo os desfiles em Milão e eles. É essa cor. Gente, super neutra, super, né? Super. Olha só que espetáculo. Ele tá lindo. Com esse bolsinho bolso também. Ó, esse a gente chique, vai receber, né? Em outras cores. Por enquanto só chegou essa cor, mas vem mais. Ah, e aqui tem. Esse vestido ele é o mesmo modelo daquele. Só que em marinho. Só que em marinho. Quanto mesmo o macacão? O macacão, vamos ver. Lembra de quatro, gente. R$249,90. E o vestidinho? Esse vestidinho. Vamos lá. R$159,90. Muito bom. Bom, aqui. Aqui a gente separou essa calça da Guess, maravilhosa. Tá linda. Pra quem cintura gosta de bem alta, gente. Essa é bem alta mesmo. Não, e olhem a camisa. Essa aqui não é igual a tua, não, né? Não, não. Não, e essa a malha é bem molinha. E tem outra opção. Pra tu jogar com jeans. É, pra quem gosta de jogar um jeans e uma t-shirt, uma blusa. Quanta calça, Marcela? A calça. R$329,90. Tá, a camiseta. As t-shirts, R$99. Essa t-shirt da Guess, R$99,00. Essa t-shirt aqui é da Handbook, R$159,90. Lindas. E daí, pra usar com a calça, a Marcela separou essa bomber aqui. Essa bomber, linda. Na verdade, tu pode jogar ou com esse look aqui que a gente mostrou. Ah, sim. Ou com isso aqui que eu separei também, olha, Carmen, uma Guess, uma ai, calça Guess tradicional. Com esse cintinho maravilhoso. Que ótimo, e que a Marcela tá aqui. É, que a gente adora. Olha aqui que espetáculo isso aqui. Não, um espetáculo mesmo. E dá até pra jogar. É, meu, Marcela. Essa bomber é super, né? Super versátil. Por mais que ela seja estampada com bastante cores, eu acho lindo. E essa t-shirt, eu achei... Essa t-shirt, desculpa, não. Mas essa regatinha, ai, eu achei muito uma graça, diferente uma também, grinha. Ó. Super levinha. E é isso aí, estamos recebendo os preços atrás desses dias. Aqui. A bomber tá quanto? A bomber, gente... R$ 299,90. Tá. Essa regatinha da Handbook, R$139,90. Essa é igual a preta que a gente mostrou. Sim. Lembra? R$149,90. Tem atrás. E a, essa jeans,
Da Guess, R$289,90. E então, o cintinho, R$149. Os preços da Finutrato, a gente tem que se abrir, né, Marcele? Mas esse é o diferencial que a Finutrato oferece pra vocês, que é uma roupa super bacana, com um preço extremamente atrativo. E a Finutrato fica aqui na Dom Pedro II, número 1534. Na quebradinha da Plínio, isso, não é? À direita. A gente desce a Plínio Brasil Milano, dobra à direita, tem um pedacinho da Dom Pedro II, que é mão contrária da Dom Pedro, que todo mundo está acostumado. Quase em frente ao Visualité, ó. A gente entra, é do lado direito. Dá pra estacionar, né? Dá. Só buzinar. Ah, é. Tem um super estacionamento, não é, Marcele? Então não tem perigo de ficar sem vaga, não é? A Finutrato, então, semana que vem, volta aqui no programa com mais novidades de primavera-verão pra vocês.